capitão. Está a ficar quente por aqui. Acho que o meteorologista enganou-se. Oh, Stark, achas mesmo que essa teve piada? Sim, claro que sim. Não agradeça. Acho que quem deve agradecer és tu. Parece que o meu tempo como homem natureza está a acabar. Eu tenho de aproveitar. Continua a divertir-te com os Vingadores da Marvel Caos Climático no Disney Channel.